Isso já aconteceu com você? A Tic Tac conserta. Troca de tela, problema com chips, acessórios, película de vidro, carregadores para todas as marcas e muito mais. Em Tapes, na Rua Flores da Cunha, 272, e agora também em Arambaré, na Rua Irineu Sebius, 299. O governo do estado divulgou na manhã desta terça-feira, 14 de fevereiro, o calendário de saque das contas inativas do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, a partir de março. Mais de 30 milhões de trabalhadores terão direito da retirada do benefício. De acordo com o calendário, beneficiários nascidos em janeiro e fevereiro poderão sacar em março. Beneficiários nascidos em março e abril poderão sacar no mês de abril. Beneficiários nascidos em junho, julho e agosto receberão no mês de maio. Beneficiários nascidos em setembro, outubro e novembro poderão fazer o saque em junho. E beneficiários nascidos no mês de dezembro deverão sacar o benefício no mês de julho. O benefício é apenas para quem tem saldo em uma conta inativa até 31 de dezembro de 2015, ou seja, quando uma conta deixa de receber depósitos da empresa devido à extinção ou rescisão do contrato de trabalho, e o beneficiário deve estar afastado do emprego pelo menos desde o final de 2015. Trabalhadores que possuem uma conta ativa, ou seja, que ainda recebe depósitos pelo empregador atual, não têm direito a sacar o benefício.